trabalho, agora é cedo ainda. Você começou a anoitecer, cara, olha só que lindo a foto que tá. Agora tá começando a levantar, lua cheia, gigantesca. Nem dei zoom, olha o tamanho que tá. Vou virar a câmera. Hoje eu fiz o seguinte, galera, eu tenho um gravadorzinho aqui, ó, já de algum tempo, eu não usava ele quase, porque eu não tinha testado ele e tinha que conseguir as fitas pra poder fazer a gravação. E esse gravador aqui, ele é bastante sensível, bastante alto volume, só espero que eu consiga gravar alguma coisa aqui, que às vezes ele não capta nada. Apesar que a câmera da filmagem, ela pega muito mais pela tecnologia ser mais sensível. Esses gravadores aqui são da época de 90, por aí mais ou menos, de 80, 90. Eu peço licença aqui do local. Cara, que lua que tá hoje aqui, mano. Ó, tô escutando barulho aqui dentro do lago, cara. E é cedo. Peço licença aqui do local. Cara, eu já vou botar pra gravar porque quero ver se tem algo aqui que possa fazer uma comunicação por esse gravador hoje aqui. Vou botar. Ai, olha aí, caí dentro do buraco, cara. Minha nossa. Vou apertar aqui e vou ali pra. Peço licença aqui do lugar. Ah, não, eu não trouxe nem o K2 hoje. Vai ser só o gravador. Peço licença do local. Caramba, mano. Olha esse galho aqui que botaram aqui. Esse galho aqui não tava aqui. Tem algo espiritual aqui no lago que possa fazer uma comunicação. Cara, que lua. Eu vou dar um zoom nessa lua aqui. Deixa eu só largar o gravador aqui em algum local. Olha isso. Tá gravando ali, ó. Já já eu vou. Acabei desligando sem querer aqui. Deixa eu voltar aqui, deixa eu ver se deu voz. Botei play. Caramba. Vou pegar ele e deixar mais perto do telefone.
tem algo espiritual aqui no lago que possa fazer uma comunicação. Cara, que lua. Eu vou dar um zoom nessa lua aqui. Deixa eu só largar o gravador aqui em algum local. Desligando sem querer aqui. Tá, espero que não vai muito longe pra câmera. Não deu nada aqui no gravador. Vou ver aqui, ó. Se tiver algo, possa fazer um contato aqui. Caramba. É cedo agora, recém anoiteceu. Peço licença aqui do local para fazer essa filmagem. Eu sou Alessandro Cadotti. Opa, opa, cara do céu, mano. O bicho pulou ali. Eu achei que ia vir na minha direção. A lua tá no sentido sul. E aqui ela fica gigante, é perto das 6 da tarde. Entre 6 e 7 horas da ela fica gigantesca e depois ela vai diminuindo. Ah, mas tá enorme. Tá enorme essa lua. Tem algo espiritual aí que pode fazer uma comunicação. Diga algo por voz aqui que minha câmera possa captar aqui a comunicação. Um pouco dos barulhos aqui, galera, dos veículos aqui que estão passando do lado aqui vai aparecer no vídeo.
opa, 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 opa. Escutei algo ali, ó, perto daquele mato ali. Uma voz. Caralho, mano. E aqui o mato dobrado. Aqui, ó. No outro vídeo apareceu, acho. Dobrado pra um lado e pra outro. Secou. Tá secando o mato dentro da água ali, né? Aqui também, ó, tá secando. Será que apareceu algum corpo seco aqui? A lenda do corpo seco? Ali, cara, ó. Olha isso. O mato era retinho igual aqui, ó. Retinho assim. E ali dobrou o mato pra baixo. Cara, que lua gigantesca que tá. Até vou fazer uns pedidos aqui. Aqui de vez em quando o cara toma um susto com os bichos aí no meio do mato aí. É tudo assim, ó, silencioso. Não tem nada. Daqui a pouquinho um bicho se manifesta aí no meio da. Só vê, só escuta barulho de grilo e mal tu escuta sapo aí. E era pra ter sapo, né? Eu até tô escutando um que outro ali. Tá pra cá, ó. Cadê os peixes? Sumiu os peixes. Os passarinhos comeram. Era tudo filhote. Bom, eu vou dar uma olhada aqui perto da entrada aqui, deixa eu ver aqui. Essa hora é cedo, muito barulho de carro. Vou fazer uma foto aqui, vou botar de capa. Então é isso, galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Deixa o like aí para fortalecer. Quem tá chegando agora, se inscreve aí para acompanhar os vídeos. E até o próximo.